vamos o primeiro vídeo aqui com nosso amigo aqui, Rafael do Ceará. Ai, eita, Bob da bexiga, meu Deus do céu. Isso aqui é um som de consumo. Eu só botaria um grave 18 aqui, chama, aqui é um grave 12, é? Grave não, rapaz, grave de 12. É médio de 12, né? Olá, Railan, aqui é Rafael do Ceará, está aqui um pouco do meu... Mostra aí, caixa bonita, hein? Falando aqui, porque senão o aplicativo corta aqui. Vai mostrar aí, ó. Só dá... Essa que é de 15 esse grave, né? Um X 3000 ou 7000. Uma corneta, uma Twitch. É, tá grave muito. É de 15 esse aqui. É de que é a mesa aí da Stetson. Processador da Stetson também. Umas... Com aqui pra ligar o som, botar os copos aqui. Rapaz, eu tenho medo de botar os copos aqui e cair da mesa, cara. Tem como a gente tá mamando aqui? Ai, que acontece isso. Eu fico preocupado. Aqui não tem adesivo, alguma coisa. E nem precisa, né? Modo de 3000, acho. E aqui o 1200. Cara, o tamanho dessa fonte aqui, cara, da usina aqui. É grande, viu? Chama na pressão. Essas ruelas aqui, esqueci, cara, o nome disso aqui. Ontem eu fiz um vídeo, o cara ficou perguntando qual era isso aqui. Ilhóis. Acho que é Ilhóis o nome disso aqui. Olha, se você quiser pensar no seu som, bote olhos, Ilhóis aqui, ó. Acho que é Ilhóis de armário. Só botar no Mercado Livre. Aí, perfeição, meu amigo. Entendeu? Gambiarrazinha, cara. Eu sinto até uma saudade. Ponte grande da bexiga, boa. Chama da pressão. Rapaz, não vai botar pra tocar, não. Rapaz, Rafael, mas é coisa tão bonita que vale a pena. É tão bonita aí, pronto. Rapaz, o nosso amigo não botou pra tocar mesmo. Ô, Rafael, diretamente do Ceará, ele não botou pra tocar. Mas tá aí, perfeito. Perfeição. Mande outro vídeo, ela tocando. Se não mandar esse vídeo, eu pipoco. Tô brincando, pipoca nada não. Pipoca só um peido que eu der. Aí pipoco. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Diego Palmares, Pernambuco. Na minha boca, enquanto tua amiga senta, tu vem beijando minha boca. Me bota gostoso, me pode sim. Ah, tá, música da atualidade, meu amigo. Pena, você tá gostoso. Meu Deus do céu. E rapaz, o modo aqui é grande, hein? O modo aqui da Taramps. Nem sabia que existia esse modo ainda. Me bota gostoso, me Ah, essa fonte chaveada, né? pode sim. Só botar um Forca Gato, não, como é o nome daquele negócio? E aí, já deu seu like? Então dê seu like aí pra fortalecer o canal, que a gente merece, mano. A gente merece aí. Se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente, viu? É muito importante. Se você não sabe como é que manda um vídeo, é só digitar aí como manda um vídeo pros sons inscritos, né? Vai aparecer um vídeo explicando passo a passo, eu mesmo explicando lá passo a passo. Manda aí seu vídeo. E deixe seu comentário se você gosta aqui desse canal Fuleirais, viu? Não acabou não, meu amigo, tem muito mais, pera aí, tem mais aqui dessa bexiga. Eu sei lá o nome daquela bexiga, eu sei que não, assim, enrola aqui o fio, não fica essa filharada aqui. Não dizendo que está perfeito. Aí que um fio encosta aqui na carcaça e dá um pulo. Pena, você tá gostoso em câmera lenta. Me bota, me bota, Aqui é um subwoofer, né? ai, me bota. Dois médios aí, alto-falantes aqui, acho que é um mini system, né? Uma corneta, show demais. Só faltou uns LEDzinhos aí. Me bota, ai, me bota, bota, E tem um hornezinho aqui, né? bota, ai, Eita, música imoral, né? bota. Ah, Maria, papai, chama na pressão, viu? Eu tô passando pro humor agora. Se você tá gostando desse quadro com mais brincadeiras, deixe seu comentário. Brincadeira, vídeo digno, mas agora não, pelo amor de Deus. Não, é só pra fuleirar o ambiente. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo DS 1000 Grau, né? Sou de Feira de Santana, Bahia. Eita, meu Deus do céu, que coisa máscula. Tamanho disso aqui, cara. 3 médio de 12, né? É nessa hora que cê vai sair feito louca. Esquecer Tu é doido esse hack móvel aqui, a cara? bebida das amigas da bolsa. Me ligar falando me Eita, de 18, cara. Olha, Rádio Pau 18. Pensa num gráfico mais bonito, cara. Eu gosto. buscar. Te amo, E o som desse som, o que é que eu falei mesmo? me perdoa. Você vem namorando novo. Essas bocas aqui antigas, né? Não é tão antiga não, mas eu acho bom demais, cara. Tem uma baixa bem legal, né? Que pena o pessoal não usa mais, eu gosto. Aqui olha lá, a cor do módulo. Era bom se ele fizesse um vídeo, né? Fizesse um vídeo mesmo mostrando, ó, gente, isso aqui. E com o celular deitado. Com o celular deitado, viu, papai? Ora, mas, rapaz. Eu tenho que brigar com esse... Tô brincando, viu? Obrigado aí por mandar esse vídeo aí, show, viu? Perfeição. Só queria mais detalhado. Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Fabiano Alves. Meu amigo, esse fios aqui tá parecendo uma árvore, né? Esse tanto de fio aqui no meio. Parece que ele tirou do som, cara. Ou tirou do carro, né? Aí, ó. 5.000. Acho que é 5, né? Aqui o módulo
3.000, né? Só falta... Eu acho que é por causa do... Só por causa do... Como se diz? Deve ter tirado do carro, né? Ou tá pregado aqui na parede, né? Que pena que não botou pra tocar, né? Aqui eu quero tirar essa cagada todinha, tá vendo aí? Aí, ó. Tá vendo aí? Eu falando, o cara tá... É a cagada. Essa fiação toda por fora aqui, ó. É complicado, cara. Só botar em fora cagado, passar do lado, né? Botar o cabo RCA de um lado e o cabo... Olha quem fala, né? Porque eu gosto de gambiar. É, botar de um lado os cabos de energia e botar os cabos RCA do outro lado. Entendeu? Dá pra aproveitar essa aqui, mas é muito curta a madeira e não... Aí dá certo, meu amigo. Chama na pressão. Brincadeiras à parte, viu, Fabiano? Tamo junto aí. Mas, rapaz, tem que ter gambiarra. Deixa um trisquinho de gambiarra, pelo amor de Deus. Faz o negócio direito, deixa um pouquinho. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo. Não sei se é o mesmo. Será que é o Fabiano aqui? Tem outro Fabiano aqui. É isso aí, meu amigo, vai lá. Ah, esse aqui é outro. Vou gravar rapidinho aqui para o Eita, a mesa da nova da Taramps, né? som dos inscritos. Toca quem tem som. Toca. Então aproveitei aqui, ó, duas caixinhas do microsystem da Sony, que já estava aposentado já. Ele é de Jabotão, viu, gente? Um subzinho do home theater também da Sony, que já tinha aposentado também. Tá vendo aí? Por isso que eu gosto do canal aqui, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí? O pessoal não tá... Aí, ó, o gato tá pro mato, hein? Olha, ó, aproveitou e fez um som. O bichinho já foi. Aí botei aqui um processador, tá? No caso é 2 vias, né? Taramps aí. 1200 por 4, uma fontezinha. Fontezinha top, hein? FR de 90. Isso aqui é de 90 amperes, pensa nem ser grande, né, cara? Eu tô falando aqui porque às vezes o programa que eu uso, ele corta o que o pessoal fala quando fala baixo, né? Quando você for falar o vídeo, fale mais alto. Acaba postou um vídeo aqui, não apareceu nada, o programa que eu uso corta, né? Que é o corte automático. E a mesinha da Taramps de Bonita, 6 viu? canais. 6 canais. Aí, comprei tudo novo aqui, foi tudo novo. Só que eu fazendo arte, Ah, encostou um fio no outro aqui. Eu tenho uma caixa de 12, tava usando com uma caixinha de 12. ô, cara. Tava organizando, mexendo de enxerido. Encostou, eu não vi a proteção ativando, aí queimou um lado da saída. Ô, cara, aí é de lascar, tudo novinho, Pra não cara. ficar sem som. Por isso que eu sempre digo, né? Quando você vê que tá tudo certo, depois você liga o positivo e o negativo da bateria ou da fonte. Que acontece, eu já, olha, muitas vezes, eu vou contar pra vocês, muitas vezes, a última vez que eu saí com o som, eu fui apertar o corpo da bateria, aqui o boy, né? Eu fui triscar e triscou no outro, meu amigo, deu um pipo, pá! Né? Porque eu vejo muita gente aí explodindo a bateria fazendo isso, né? Sem querer, por incrível que pareça, lascou e a bicha pipocou, desligou o som na hora, graças a Deus não queimou nada, né? Já aconteceu 2 vezes isso aí. E fora esses acidentes que acontecem aqui. Eu liguei essas caixinhas aqui. Essas duas aqui para médio e agudo. E o subzinho pro grave. Pra não ficar sem som. Vou botar pra tocar aí pra gente ver. No caso, esse aqui dá certo, né? Ligar. Já que ele queimou uma saída aqui, cara. Somzinho aí pra gente. Fiquei curioso, ó. Rapaz, interessante, olha, gente. Se tiver umas caixas em suas casas aí, dá pra aproveitar tranquilo. Ó. Pior que fica a qualidade da bexiga. Bota um fone de ouvido aí. Caramba, cara. Sabe o que é o segredo? Que essas caixas têm a litragem certa para esses alto-falantes. O segredo tá aí. Por isso que é... Ai, ó. Tu é doido. É porque não tá usando é outra, né? Que queimou a potência lá. Tu é doido. Aí, gente. Você perceberá a ideia que o cara teve aí, né? Aqui são 3 caixas. Dá pra fazer essas 2 caixas ligando uma saída, né? Que tá ligada aqui. E a outra saída botava no sub, né? Mas tem que ver a potência, porque essa é muito forte. 1200 é muito forte. Até um de 800 eu acho que ficaria legal. Processador de áudio, cara. Tu é show, hein, Fabinho? Tu é doido. Ah, eu gostei, Fabinho. Gostei. Bom, esse vídeo podia ser só esse vídeo aí gravando, que esse aí tá bom. Eu vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Gabriel. Eu sou de Ubaiara, da Bahia. É, tomando uma, né? Ó, o som do homem. Amiga, a luz é tão forte, apaga isso aí, filho. Só presta assim.
Já viu? Um sub aqui. Não dá pra ver direito, né? O estrobo tá mais forte que tudo. Mas tá aí o som dessa vez. Pequeno vídeo, né? E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Germânio, né? Gostei das músicas. É raro a gente ver essas músicas de qualidade, né? Um rock. Eu gosto de rock. Olha o celular toca. Rapaz, é raro ouvir os caras ouvindo rock, né? Aqui é um tornado, né? Acho que é 1.000. Deve ser o de 5.000, né? Eu gosto, cara, de rock. Tô parando aqui, que dá direitos autorais. Caixa aí linda, cara, né? A caixa tipo Euclides, né? Só o médio aqui que tá escondido, cara. Gostei, essa aí é boa moral, já, mano. Deixa seu comentário aqui, tu sabe qual é o cantor, que eu não sei não. Galera, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar mesmo. A melhor dica do canal aqui. Você gosta do canal, não quer perder nada que muita gente aí tá perdendo mesmo. Então, você clica aqui para se inscrever. E não adianta só fazer isso não, meu amigo. Não adianta nada, meu. O YouTube não vai recomendar vídeo não. Você tem que ir aqui, ó, gente. Você tem que clicar mais uma vez aqui no sininho, ó. Clica aqui no sininho de novo. E aqui embaixo, meu amigo, você vai botar todas. Todinha, meu amigo. Tudinha. Tudo que eu fizer aqui no canal você vai receber a partir de agora. Tá entendendo? Porque o YouTube não recomenda para ninguém mesmo os vídeos da gente, né? Então você faça isso aqui, ó. Clica aqui nesse chavinho aqui e você aperta aqui em toda, meu amigo, todinha. Pronto. Automaticamente você vai receber tudo daqui em diante, viu? Fica essa dica aí dentro. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Girlan Lopes, né? É de Santana do Acaraju, né? Ceará. Fala, meu mano Railan, beleza? Quem tá falando é o Gislan, de Santana do Acaraú, aqui no Ceará. Primeiramente, mano, sou teu fã demais, viu? Obrigado aí por estar mostrando meu sonho Ah, faz isso não, cara. Chega os olhos encheu d'água, cara. Onde falou isso aí? no seu canal. Projetinho bem básico aqui, cara. Não me tira, Um gravezinho, um Tornado 2200. Médiozinho Triton, viu? Drive, Intuita, JBL também. Top, hein, cara. Eu gostei daquela é branquinha. Tem. O sonzinho pau. E ele olha, interessante, ele aproveitou aqui o buraco aqui do cordão médio pra botar o voltímetro. Né? Aparelho pau, né? Essa caixa, a pintura quem fez foi eu e um colega meu amigo Neto. Outro apaixonado por som. Se Deus quiser, em breve ele vai estar enviando um vídeo pra você também. Manda, pode mandar tudo. Família, tio, vô, avó, se gostar. Tem uma história que gosta de som, né? Minha avó detesta, cara. Minha avó mandou foi embora. Minha avó, quando eu tava lá, mandou foi embora. Meu filho, pega teu som e vai embora daqui. Eu digo, rapaz, é porque eu não botei nem no 20, vovó. Ainda tem mais volume, vovó. Ela, não, vai embora, vai. Passei 3 meses sem ir na casa da minha avó. Ela pediu perdão lá. Eu digo, rapaz, quem me magoou, cara. Do som dele. E é isso aí. Aqui atrás temos controle de longa distância. Gostei da placa aqui, mantém a distância, piruzada. Processador da Stetson. Uso esse DS800 para tocar corneta, Twitter em médio. Eu gosto desse bichão aqui, cara. E esse A1000 tá puxando lá o grave. Uso também uma fontezinha JFA de 60 pés. Não uso, a única bateria que eu uso é uma pequenininha que fica aqui dentro. Só para não desconfigurar o play, que toda vez que a gente desligava, desconfigurava aí o play. É chato isso, né, cara? O X3000 não tem isso, né? Mas também é caro que só bexiga. E é isso aí. O projetinho é esse aí, bem básico. Tá, amigo, isso aqui é um sonho, cara. A caixa foi toda projetada por mim, que mais mandei a pessoa fazer, entendeu? Aí foi toda pensada aí no modelo. Já tinha visto esse modelo? Esse aqui eu já tinha visto em alguns locais, né? O grave mais separado. Eu, particularmente, eu separaria aqui. E fica pesado. A não ser que, né, que o cara não saia pra algum lugar. Mas quando vai botar dentro do carro, que ela é junta assim, meu amigo, dá um trabalho. Pintura é bem amadora, mas dá pra enganar. Tá perfeito. Beleza? Aí vamos aumentar aqui o volume pra você dar uma olhada na qualidade A música aí eu vou com da suave. bichinha aí. Tô chegando grandão pra cuidar do teu coração. Massa, né, cara? Botou o médio de 8, né?
De 6, quer dizer. Vida, não chora não. Eu sei que o teu ex foi o maior vacilão, mas Top, hein, cara. É um sonho, cara, isso aqui. Eu gosto de som pequeno assim. calma, vida, que eu tenho a solução. Que diabo de música. Coisa é a voz, né, do cara aí. Ai, quica em mim, senta em mim, que eu boto de frente, boto de ladinho. Quica em mim, senta em mim, que eu boto de frente, Top, hein, cara. boto de ladinho. Isso tem a qualidade desse alto-falante aqui, cara. Lá na Ima tem um cara que tem um grave desse aqui, cara. O sub dele parece um subwoofer. Pum. Quica em mim, senta em mim, que eu boto de frente, boto de ladinho. Quica em mim, senta em mim, E é porque a caixa do cara lá da Ima é bem reduzida. boto de frente, boto de ladinho. Vai, se abre. Toca, atenção. Obrigado, nosso amigo Girlan, viu? Por mandar esse vídeo pra gente. E seus parentes aí, se quiser mandar vídeo, pode mandar. Ah, rapaz. Manda. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo, o som, né? Do nosso amigo Igor. Sou de Riacho da Cruz, Rio Grande do Norte. Interessante, eu gostei dessa aqui, ó. Essa ideia, ó. Ele botou aqui a fonte num cabo, ó. Profissional, cara. Né? Botou toda a fiação para não ficar afilharada, nada. Botou aqui e ainda pluga um negócio aqui, tipo de computador. Que ele deve ter tirado de um computador, né? Rapaz, gostei da ideia, cara. Porque eu não pensei nisso, rapaz. Só o que eu tenho aqui em casa é esses cabos aqui. Eu não sei se estão os conectores, mas eu te dou uma fonte real por aí. Rapaz, gostei, cara. Ó, até o cor aqui da fonte, ele botou aqui um cor de armário, né? Ó, o som do aí, JBL. Isso, eu lembro da caixa JBL, né? JBL. Show, viu? Subwoofer. Não dá pra ver qual o médio, né? E diacho de música. Diacho de música boa é essa? É, cara, gostei. Toca que tem só. Agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso. Olharada? Que acha que eu falei aqui? E nosso amigo Ítalos do Pará, né? Aurislândia, né? Eu quase falava outro nome. Olha aí, cara, uma caixa aqui que eu digo pra quem quer economizar. Botar aqui esses alto-falantes aqui. 69, né? Placa MP3, tá topada aqui a fonte, né? Ó. Qualidade, viu, papai? Bota só um modo aí de... Tem umas plaquinhas dessa aqui que já vem com amplificador, né? Rapaz, eu liguei a minha aqui, gente. Você não tem ideia, não. Ontem eu fiz o vídeo com o volume 15. Eu botei hoje no 20, né? Que ela vai até o 30. Meu amigo, me impressionei com aquele som, bicho. Show, viu, papai? Ainda tem uma azeinha aqui. Muita gente não vai nem saber o que é azeinha. Não é asa de galinha, não. É, tá até tentando direitos autorais. Ver se ele vai mostrar o fundo. O fundo da caixa, viu? Pelo amor de Deus. Não... Ó, tô dizendo, é um 400 e uma fonte de 50, né? Olha, ó, a ideia lá do nosso amigo. Eu ouvi aqui, ó. Aqui o fio pode até quebrar. Quebra nada, menina. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Gecoinhas, né? Goiânia. Rapaz, essa tuitinha aqui em cima dá uma agonia, né? Parece que isso aqui vai quebrar, né, cara? Eu olho assim de lá, dá uma agonia. Mas ficou bonito. Rapaz, pensa numa caixa reduzida da reduzida, viu? É. Acaba não ter rapaz essa de fire com do modo, não, né? Quer dizer, já é um, né? X3000. Gostei muito do Vulcan, cara. Foi na estante mesmo, né? Gostei. Tá, que até só. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Júlio César, de Nova Cruz, Rio Grande do Norte.
Já queimou já, mano. Ah, acredito que já queimou. Ei, mano. Ei, liga aí, ei, liga. Eu acho que parou. E ele botou bem no cantinho, né, safadinho? Foda-se, eu vou falar. Eu não aceito mais pagar o preço Rapaz, tem um grave bom da caixa. dessa covardia. Deixa eu tentar te explicar. Nem tudo que cê Caixa é boa, ela é inox. vê não passa de uma mentira. Gostei desses volume azul, cara. Eu amo o azul. Foda-se, eu vou falar. Eu não aceito mais Tem uns fio ali, ó. pagar o preço dessa covardia. Os pratos aqui tremendo. Essa covardia comigo, moleque bom ajuda. Tem que tremer os Do pratos. que é preciso, tu trabalhando, sustento meu vício. Tá aprovado. Se tremer os copos, meu amigo. Eita, isso aqui, esses copos só lembra do... Pegando no pote, né? Eita, agora deu saudade. Não, agora lasco. Deu uma saudade, cara. Tem aqueles copos de azeinha, né? Copo, né? De alumínio tem azeinha. Você pega lá e bota no outro copo. Rapaz. E se beber com esse copo de azeia, meu amigo, sua mãe lhe mata. Eita, me lembrei dessas paradas, cara. Deixa o meu cavalo andar, não vou parar, vou Pronto, o som tá aprovado. Tremeu os pratos. prosperar, vou avançar, vou estar sempre contigo. Ah, é, bem. Toca que eu gostei. Rapaz, tem umas caixas que não tem grave, nessa aqui tem. E ele mostrou mesmo, tremendo os pratos. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Lucas de Água Lindas, Goiás. Eita! Rapaz, eu só me lembrei de som PA, né? Que fica lá em cima, aquelas bichonas, que eu não sei o nome daquilo. Eu sei lá o nome daquilo. Eu só sei que, olha, eu lembrei daquilo, lá em cima, né? Que é que tem a ver isso que eu falei. Mas eu lembrei, eu vou... Railan, que é o Lucas, diretamente de Águas Lindas de Goiás. É também de Goiás, isso aí. Deixa eu apresentar aqui o meu som. E ele nem pintou ainda, né? Uso 2 graves da Sony, 90 watts, 7,5 polegadas, 3 falantes, Esse aqui é de mini system, cara. De mini system não, de home theater, parece demais. torre de 35 e um de 75 watts para as altas. E um aqui que não aguentou muita pressão, já queimou. Ô, rapaz. Muito capaz. Mas ele tá bonitinho aí, deixa ele aí. Ele não tá mais tocando. Vamos aqui pra parte de trás. E é funda pra bexiga a caixa, hein? Aqui Aí. eu uso uma plaquinha TPA 3116D2, Parece nome de computador, né? que dá watts, né? Canal. É. Rapaz, esse tanto de fio aqui me lembrei do filme, né? Cara, desarmando uma bomba. Eu não tô falando que o som do nosso amigo é uma bomba, viu? Pelo amor de Deus. Eu acho é massa. Essas plaquinhas eu tenho que comprar uma, cara, pra fazer um som, cara. Todo mundo tem essas plaquinhas que eu preciso ter. Não sei se a coisa vai taxar, né? Assim dizem. Uma fonte de 24 volts, uma Ainda o fio desligado ali. fonte de 12 volts para alimentar a ventoinha, para não deixar Rapaz, ele botou o cule aqui e amarrou com um parafuso. Eu gostei da ideia, a hein? placa tá muito. Aqui o botão start para ventoinha, Aí ele tirou de um liquidificador. botão start para placa. E vamos para a melhor parte, né? Que é É. vir tocando. Rapaz, meu amigo, aí. Vixe, Maria. Não tô dizendo que essas bexigas dessas placas é boa. Rapaz, caramba, o som da bexiga. Bota fone de ouvido aí. Parece um paredão, o grave. Bum, bum. Tem subwoofer, cara. Ó. Oxi. Isso aqui é queimado. Olha o médio aí. Pode se arruma Caramba, um som da bexiga, uma plaquinha daquela. logo cedo. Pra não perder a hora no espelho. Aí tá na litragem, ó. Tem quem já liga pra saber do plano. Tá confirmado, o rolê mais insano. Tu é doido. Lucas, aí você calou a boca de todo mundo com um som desse aqui. Que som forte da bexiga, cara. Eu tô igual você. Ah, vendo aí. Show, viu? Esse aqui é o vídeo que eu mais gostei. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Luiz Augusto. DJ Metidi! Placa aí, ô, placa, ó. Mesa da Tarams. E o Brabo tem nome! Tudo da Stetson. Até a fonte. Novidade na área, cara, não sei de onde você veio. Equalizado, viu? Tô interessado, você bebe, você fuma, você trans. Ele tem a mesma caixa que eu uso, ó. Assim, o modelo, né? Que é essa tábua aqui no meio. Ela joga bem pra frente. Tem muita gente que me pergunta por que eu tô usando esse tipo de caixa. Ela é bem concentrada, que ela joga bem pra frente. Impressionante isso. Me impressionei com o som dela, viu? Dependendo da música, parecia grave de 18. Eu nunca tinha visto isso. Contou,
Não fumo, não bebo, só transo. Um Versorge aí. Quer desafiar, sobe o meu. Sei lá, não aguenta, hein? E acabou o vídeo, rapaz. Que eu tava gostando do vídeo. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Samuel Henrique, né? Ele mora em Maringá. Que diacho de música bonita é essa? Olha, um rádio pau aqui de 15 parece. Ou é de 12? Piseiro é bom, né, cara? Taramos aí. Até o processador. Fone de 70. Aqui é o HD, né? HD 3000, né? HD 3000 aí, ó. É do modelo um pouco antigo ainda, né? O mais antigo do antigo era cinza. Esse aí eu não conheço, não. E acabou o vídeo. Ah, rapaz, os cabos mandaram uns vídeos pequenos, olha. Vou pegar tudinho de pau. Uns vídeos pequenos. Tem que mandar grande, mostrando o som da galera. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos os participantes, são os inscritos, né? Se seu vídeo apareceu aqui, deixe seu comentário. Olha, apareceu meu vídeo aí, gostei ou não gostei. Muito importante você falar o que se mandou é porque gosta, né? Você não gosta de fuleirar, já que é o canal errado pra você. Aqui é fuleirar mesmo. E eu gosto dessa pegada, eu sou assim. E lasca, ligado? Brincadeiras à parte. Muito obrigado a todos que ficaram até o final do vídeo. Não pularam, que tem um safado que fica pulando o vídeo, né? E ainda falando do meu som não passou, não. Quando é 3 dias depois, o som dele passou, acaba me cobrando. Safadinha. Deus abençoe a todos, que perdoem todos. Todos estão todos perdoados. Tá não, tá não.